I had a nightmare. Eu tive um pesadelo. Eu tive um pesadelo. I will fill you in. Eu vou te informar. Eu vou te informar. What should we do? O que devemos fazer? O que devemos fazer? Will it take long? Vai demorar muito? Vai demorar muito? You have changed. Você mudou? Você mudou? Do you understand? Você entende? Você entende? How about this one? Que tal este aqui? Que tal este aqui? He has put on weight. Ele engordou. Ele engordou. What a disappointment! Que decepção! Que decepção! Student Estudante Estudante Refuse Recusar recusar mouth boca boca he's fresh ele é fresco ele é fresco So far, so good. É tudo. É tudo. That's about it. Não foi nada. Não foi nada. I don't understand. Eu não entendo. Eu não entendo. How do I use this? Como eu uso isso? Como eu uso isso? Are, Are you, you sick? sick? Você está doente? Você está doente? I can't help it. Eu não posso evitar. Eu não posso evitar. When do we arrive? Quando é que chegamos? Quando é que chegamos? Give me the pen. Dê-me a caneta. Dê-me a caneta. I can't hear you. Eu não posso te ouvir. Eu não posso te ouvir. It's a fine day. Está um belo dia. Está um belo dia. It's spicy. É picante. É picante. Who's next? Quem é o próximo? Quem é o próximo? I'm leaving Eu estou saindo. Eu estou saindo. Stop joking. Pare de brincar. Pare de brincar. Half and half. Metade e metade. Metade e metade. Who ask you? Quem te perguntou? Quem te perguntou? I live in Seoul. Eu moro em Seul. Eu moro em Seul. You let me down. Você me decepcionou. Você me decepcionou. You never know. Você nunca sabe. Você nunca sabe. Don't play games. Não brinque. Não brinque. Some other time. Noutra hora. Noutra hora. What's the point? Qual o objetivo? Qual o objetivo? Merry, Merry Christmas. Feliz Natal. Feliz Natal. It opens at 11. Abre às onze. Abre as onze. What was that noise? Que barulho foi esse? Que barulho foi esse? It doesn't taste good. Não tem bom gosto. Não tem bom gosto. What else? O que mais? O que mais? Eby, oitenta, oitenta, four hundred quatrocentos, quatrocentos. eight hundred oitocentos oitocentos on sunday no domingo no domingo Burgeon. Urgente. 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 Curse. Maldical. Maldical. Teach. Ensine. Ensine. Adhere to aderira aderira yes it is sim é sim é i'm choosy sou exigente sou exigente going down Vai descer Vai descer My name is Lucy Meu nome é Lucy Meu nome é Lucy No, thank you Não, obrigada não, obrigada. I'm just looking. Eu só estou olhando. Eu só estou olhando. Don't let me down. Não me decepcione. Não me decepcione. Don't push não empurre. Não empurre. How about at seven? Que tal as sete? Que tal as sete? You scared me. Você me assustou. Você me assustou. It blew me away. Ele me deixou louco. Ele me deixou louco. You look great. Você está ótima. Você está ótima. I drank too much. Eu bebi demais. Eu bebi demais. I know that much. Eu sei muito disso. Eu sei muito disso. Eat as much as you like. Coma o quanto quiser. Coma o quanto quiser. What does he look like? Como é que ele é? Como é que ele é? Many Muitos Muitos It's a hassle. É um incômodo. É um incômodo. He likes it very much. Ele gosta muito. Ele gosta muito. How do I get there? Como eu chego lá? Como eu chego lá? Do you feel better? Você se sente melhor? Você se sente melhor? Who taught you that? Quem te ensinou isso? Quem te ensinou isso? They crowned him king. Eles o coroaram rei. Eles o coroaram rei. How fast? a que velocidade a que velocidade where to para onde para onde it's humid é úmido é úmido Time Flies. O tempo voa. O tempo voa. I owe you One. Eu te devo Uma. Eu te devo Uma. Impossible. Impossível. Impossível. It needs work. Precisa de trabalho. Precisa de trabalho. Just looking. Só de olhar. Só de olhar. My tooth hurts. Meu dente dói. Meu dente dói. Don't make me sad. Não me deixe triste. Não me deixe triste. It's really easy. É muito fácil. É muito fácil. There's a chance. Há uma chance. Há uma chance. Everyone is fine. Todo mundo está bem. Todo mundo está bem. It could be false. Pode ser falso. Pode ser falso. I missed the train. Perdi o trem. Perdi o trem. Let's get out of here. Vamos sair daqui vamos sair daqui This is a recording. esta é uma gravação esta é uma gravação where have you been onde você esteve onde você esteve How long will it last? Quanto tempo vai durar? Quanto tempo vai durar? What, What does it look, look like? Como é que é? Como é que é? Will you be eating here? Você vai comer aqui? Você vai comer aqui? It's something like that. É algo assim. É algo assim. Ten. Dez. Dez. on saturday no sábado no sábado blanket cobertor cobertor it is good é bom É bom cooking culinária culinária delete excluir, excluir, translation tradução tradução leg perna perna spirit espírito espírito Waist. Cintura. Cintura. Cucu. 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 It's your duty. É o seu dever. É o seu dever. Serves you right. Serve-lhe bem. Serve-lhe bem. Look here. Veja aqui. Veja aqui. Were there any problems? Houve algum problema? Houve algum problema? Turn right, vire à direita. Vire à direita. I don't care. Eu não me importo. Eu não me importo. What day is today? Que dia é hoje? Que dia é hoje? Try and do it. Tente e faça isso. Tente e faça isso. Not right now. Não agora mesmo. Não agora mesmo. He passed away. Ele faleceu. Ele faleceu. What's your like? Como é o Joy? Como é o Joy? Don't eat so much. Não coma tanto. Não coma tanto. Don't involve me. Não me envolva. Não me envolva. This is exciting. Isso é excitante. Isso é excitante. Where's the motel? Onde fica o motel? Onde fica o motel? When should I come? Quando eu devo vir? Quando eu devo vir? It will do the trick. Vai fazer o truque. Vai fazer o truque. Something's burning. Algo está queimando. Algo está queimando. Digital. Digital digital February Fevereiro Fevereiro strong forte forte Open the window. Abra a janela. Abra a janela. It's going to snow today. Vai nevar hoje. Vai nevar hoje. See you later. Vejo você depois. Vejo você depois. I live in Canada. Eu moro no Canadá. Eu moro no Canadá. Please call me. Por favor, me ligue. Por favor, me ligue. I'm American. Eu sou americano. Eu sou americano. You see? Você viu? Você viu? I can't say. Eu não posso dizer. Eu não posso dizer. Good for you, guys. Que bom para você. Que bom para você. I'm confused. Eu estou confuso. Eu estou confuso. It's a hassle. É uma chatice. É uma chatice. It's my fault. É minha culpa. É minha culpa. I'm surprised. Estou surpreso. Estou surpreso. It's not clear. Não está claro. Não está claro. What bad luck? Que azar? Que azar? How's tomorrow? Como veio amanhã? Como veio amanhã? I'm from Taiwan. Eu sou de Taiwan. Eu sou de Taiwan. Absolutely not. Absolutamente não. Absolutamente não! Dá Punchin? Você deu um soco? Você deu um soco? Do you remember? Você se lembra? Você se lembra? I struck it rich. Fiquei rico. Fiquei rico. I bumped into him. Eu esbarrei nele. Eu esbarrei nele. Just one brother. Só um irmão. Sou um irmão. Tokio is crowded. Tóquio está lotado. Tóquio está lotado. I come from Canada. Eu venho do Canadá. Eu venho do Canadá. It's nothing great. Não é nada de bom. Não é nada de bom. We should fire him. Devíamos despedi-lo. Devíamos despedi-lo. I'm going to lie down. Eu vou me deitar. Eu vou me deitar. You're under arrest. Você está preso. Você está preso. 900 900 900 Wednesday Quarta-feira. Quarta-feira. Potato leaves. Folhas de batata. Folhas de batata. Mechanical. Mecânica. Mecânica. miss you. saudade de você, saudade de você, release, lançamento, lançamento, arm, braço. braço it's sweet é doce é doce he's, he's crooked il è tortuoso il è tortuoso Can I drive you? Posso levá lo? Posso levá lo? I'm happy. Estou feliz. Estou feliz. I've beat you. Eu derrotei. Eu derrotei. This is Dennis. Este é Dennis. Este é Dennis. Look at that. Vejam só. Vejam só. It's itchy. É uma coceira. É uma coceira. Thanks for everything. Obrigado por tudo. Obrigado por tudo. We're late. Estamos atrasados. Estamos atrasados. Do you have any children? Você tem filhos? Você tem filhos? I wish I had one. Eu gostaria de ter um. Eu gostaria de ter um. Are you hungry? Você está com fome? Você está com fome? Just wait and see. Espere e veja. Espere e veja. Way to go. É assim mesmo. É assim mesmo. family man Homem de família Homem de família It's crispy É crocante É crocante Give me a break Dê-me um tempo Dê-me um tempo. He's talkative. Ele é falador. Ele é falador. That will do it. Isso vai resolver. Isso vai resolver. I quit, I quit drinking. Eu parei de beber. Eu parei de beber. I was just lucky. Eu só tive sorte. Eu só tive sorte. It's, It's acceptable. É aceitável. É aceitável, it's depressing, é deprimente, é deprimente, it's all or nothing, é tudo ou nada, é tudo ou nada. It must be expensive. Deve ser caro. Deve ser caro. It will be effective. Será eficaz. Será eficaz. It's a common mistake. É um erro comum. É um erro comum. I'm going to have a baby. Eu vou ter um bebê. Eu vou ter um bebê. Do you want some coffee? Você quer um café? Você quer um café? Cudos to your dad. Cudos ao seu pai. Cudos ao seu pai. January. Janeiro. Janeiro. How ruthless. Que impiedoso. Que impiedoso. When do we leave? Quando partimos? Quando partimos? Just a moment. Só um momento. Só um momento. Is it cold outside? Está frio lá fora. Está frio lá fora. How much will it cost? Quanto vai custar? Quanto vai custar? When does the bank open? Quando o banco abre? Quando o banco abre At Macau. em Macau, em Macau.